Boa tarde, irmãos. Minha cunhada. Mas aí, como é pá? Tanto tempo. Parece que papi vinha só o disquezinho logo, mas. Mas não é bem chamou. Boa tarde, irmãos de Facebook. Boa tarde, boa tarde, boa tarde. Cá estamos a gente, se eu não vou a gente cá ainda, né? Cá estamos a gente, pá. Não precisa de fazer, pá. Pá, eu com sapapiá, naquilo que tocar com. Situação que tumultua no que tumultua o país nesses tempos tudo, né? Epa, bom, a mim na começar, não cá na tarde, tem só dois aspectos, com bem para bem traçar. E vamos fazer minha explanação, minha ponto de vista, né? De acordo com que tem sido. Informação ou conferências de imprensa que está emitido para aquilo que não está a falar, partidos políticos que está sendo a representar tudo um povo que muitas das vezes os que vai para a crítica também se falou como não, mas sabe o que pertence e porque tudo palavra que não leva para eles e uma ameaça. Então, a mim, pura e simplesmente, para me tratar dos aspectos que não acha como há e interessa ao povo. Primeiro, misti dar resposta, aliás, dar resposta, isto aqui é uma outra forma, como sendo, se tem alguma coisa contraditória com alguém, em termos de guerras de liderança, mas que aquilo é que, a nós, como sendo público-alvo, se não falar, vou poder cedo alguém que simpatiza com qualquer partido, ou seja, vou militar em qualquer partido. Mas, boca por isso está limitado naquilo tudo que falar de partido político de Guiné-Bissau, ora que e tenta fazer se conferência de imprensa, tenta expor, defendendo alguma coisa que tenha a ver com a situação sociopolítica do país, então ele toca tudo um povo. Então, como sendo público-alvo, nós temos tudo o direito, de uma forma civilizada, para não responder, não mostrar o nosso ponto de vista. Por isso, não se volta a sensibilizar, manga de íntese, que muitas das vezes é que até cedo correto, né? Não fazer. Não interpelar alguém nessa abordagem. Está a falar alguém, ah, sai do conto da mentira, ou aquele é um claque normal que tem nexo, né? Pegar o sentido. Qualquer coisa contra alguém, eu tenho que mostrar que não. De uma forma civilizada, vou mostrar a solução. Então, ele é que não deu a fazer. Então, boa tarde, Joel, minha mano, da mata. Minha mantenha-se, irmão. Joel Antônio da mata. Alonso, boa tarde. Vou deixar ainda um cumprimento aqui, antes como já estão me acompanhando. Então, Alonso, minha mantenha-se. Inácia Gomes, a minha prima, minha mantenha-se. Minha irmã de. Então, minha mantenhas. De Brown. Minha mantenha Carvalho. Boa tarde. Charles Santos. Muito boa tarde. Nice. Opa! Quem comandaste? Vim de pá.
Epa, os Deus na caipa. Já boa tarde a vós tudo. Charles, boa tarde. Nice, Tavares, muito boa tarde. Minha mano, minha ídolo, músico, já nota, minha esperança, minha mantenha, ela minha grande, Egídio Fernandes, minha mantenha. Então, bom, por exemplo, em avançar que minha coisa se bem que é para ali, não tenho dois pontos, não acho que encana tarde, mas é bom muitas das vezes, porque alguém por ter um tempinho para escutar a abordagem de irmãos, às vezes, que está bem para bem emitir opinião, não para bem como boca tenha, porque muitas das vezes dão vontade, tudo coisa está resumindo a vontade. Primeiro, eu tenho que raciocinar muito bem, sim, emoção. A não ser que uma manga alguém inteligente. Nem na universidade está com ele. Está só para a parte emocional, por demais, defendendo uma causa, mesmo que ele está fazendo. E tem formas que eu também que discurso para o público fazer. Então, e capa bem uma, e outros seguintes capuri. E para bem, digo, uma, se o coração que está conseguir aguentar, para aturar muita coisa, comanda que está me mister a opinião. Então, acha muitas das vezes, é tem que vim de ouvir um de nós que tem a paciência, que nem me tem a opinião, que está me mister a ouvir atentamente. Por isso, comanda, dá falar muitas das vezes, para não aconselhar outro, que não disse palavras que acaba ali. Que não se não faça insulto, assim, porque não tem manga de gentes que na Jubino, e sobretudo, não tem gentes que manas orando, ali já não tenho esperança na Jubino, e minha mano, e minha garante, vai essa música é toque, tem a voz um contente que se música ainda vai, não tem ela ainda até voz. Ali é giro lá, e um mano, até como pude falar, nunca se visse para ver a fotografia, porque o trono tem muito cabelo branco, não está falando alguma coisa assim, e por ser minha papé. Nené caiu, e minha mana. Então, portanto, não tem que emitir opinião de respeito. Para ver gentes grandes que estão acompanhando. Então, disse que é verdade. Se alguém está no contraditório, pode falar. Mas se tem como falar, se ser um amigo, alguma coisa, para escrever na privada, não está para ver direito. Mas a mente cautela muitas das vezes, para um politiciano opinião que não é que nem insulta ninguém. Então, portanto, vou permitir um papel dos aspectos. Primeiro, mister papel para dar resposta à MDMG15, sobretudo na conferência de imprensa ou na lenga-lenga, que é nesse tempo todo. Na tomada de decisão de tudo que tem sido, se é problema de gerência, a ser movimento, que até goce, a nós tudo não ficou na perda. Tempo não é. Segundo, me se fala de crime constitucional. Naquilo que está baseado nele, que não se vê quem que tem regime no momento controlado, qualquer crime que não está falando, e crime, porque muitas das vezes a mincana vai para a opção de quem te falou como não. E facilitar tal coisa e não é facilitar tal coisa, porque próprio investigação te dá o direito de boa fácil, porque quer ser o flagrante. Né? Mas tem aspecto que é muito fundamental, que é abuso do poder, que não pode ter sobretudo, que não toia, ou falar de atentado à Constituição da República, que é um crime. Então, é um crime, mas que está bem e que está desenhado, aliás, e que está legislado dentro de uma Constituição da República, mas apesar que tem algumas leis que está compactuar com medida e punição de crime contra a Constituição da República. Mas não tem, com muita pena, não tem código penal de Guiné-Bissau, mas umas vezes uma já vai na Guiné e depois vim direto um dia que não assisti, não tem, Gervásio na papel dela e acorda em sentido logo. Então, para um papel da vontade, para reforçar o que Gervásio Silva Lopes falou. Então, portanto, vou permitir para dar resposta primeiro a dirigentes de MADEMG15, direção de MADEMG15. Agora, é porque tem esse conflito. Mas primeiro que eu tenho que chamar eles a atenção para ver o quê? Para ver, misto falar eles como sempre na terceira abordagem, para ver, não se vê como a nós, aqueles que também têm opinião na rede social, não está. Não está a incentivar muita coisa de bom, talvez não por causa de conta, mas não está a dizer as palavras sempre. Ora, quando homens estão na sociedade, ou seja, sobretudo o partido político e grupo de e associação, e uma associação com outro cariz de natureza política. Mas, o quando homens falam dessa, nem na família que não constrói, nem na amigos que está a ter, apesar que cá. Desculpa, André, não está dizendo. Nem amigos que não está tendo. Não tem que ter esse. E muito fundamental não tem esse. E duas coisas só. E muito essencial. Se eu tenho esse, vou acabar de ter carisma.
sendo muito. Eu estou sendo um alguém na metade daquilo que diz, como sendo alguém de exemplo. Então, e é dos aspectos, como se fala você. Primeiro, e tem que ser um alguém coerente. Coerência é o primeiro fator. Para um pecador já adulto, que me este enfrenta a sociedade, que me este forma a família, ou que me este vive com amigos, porque eu acabo de viver a situação, tem que ser coerente. Segundo, tem que ter empatia. Então, se tem é dos pilares, e muito fundamental. Amigo camarada, não mantenhas. Boa tarde, mantenhas. Se você tem é dos coisas só, você consegue se lidar com a sociedade, você ganha um respeito na qualquer coisa que você sinta. Ser coerente e ter empatia. O que é que me fala que é isso? Empatia, isso é uma coisa que senti pena de bom companheiro, às vezes, ou que não passa mal, não custa, vou fazer que coisa sumir de bom. Tem que sentir algo que é alguém ou que precisa, que é como tipo de junta, como tipo de dar força. Tem que ter um sentimento, se calhar está a falar, e também chega sentimentos, empatia, e sentimentos. Porque muitas das vezes, não olha alguém e por ter que explicar o que é o problema aqui na passa. Mas a boa, só aparentemente, você consegue descobrir o que é que não passa. Você acaba de atuar, mas no sentido positivo, não no sentido negativo. Para ajudar. E aquilo que está a falar do pecador que tem empatia. Coerente, e para ver de como, tem que saber de como. Coisa que nunca me disse para mim. De mal, nunca tem que colocar no outro alguém. Se me disse tanta coisa de bem para mim, que mesmo coisa não tem que colocar, não tem que pensar para quem é próximo, nem amigo, nem mulher, nem filhos. Tem que pensar isso. É muito fundamental na nossa sociedade. E esse que a gente está perdendo. Vou dar a minha tia, minha mamãe, a Alzira, bem-vinda. Minha mãe tem isso. Pegar o livro que tem isso. Não tem é dos coisas. O terceiro forte, o terceiro muito forte na vida na sociedade. Não trazendo palavras açucaradas, cansadinhas. Então, o que é que motiva não mostrar isso? Não mostrei sobretudo para dirigentes de Madame G15. Para mim, ao longo desse tempo todo, e até gosto, não estou a ser dos cursos que eu não faço, de falar de como a situação que está na travessa, e situações de impunidade, situações de violência, não a liberdade que está consagrada na Constituição da República, e muita coisa. Ou seja, de outros dirigentes que estão coagidos e a querer retaliações e gente nas pancado e são esquina para toda hora. Ele comanda, sim, falar de outros aspectos, de não, e se a me encana mostrar nada é impossível, mas não para pedir coerência com empatia. Naquele momento mais difícil, durante 4 anos, tudo o que se está no poder. Gentes que têm sustentado esse abuso, essa afirmação de anarquia na Guiné-Bissau, e chama Madame G15. Madame G15 é o primeiro responsável de todas as atrocidades que estão passando na Guiné-Bissau. Eles são responsáveis, número 1. Mas não falece, nunca não falece para ver de como ou para quem dispensa como vamos falar como se está na pensar os é na muda de coisa é na muda de paradigma no sentido positivo e aquela que está na falar como não está de acordo com mudança de que me serve. Mas só que eles próprios se vai sentir vídeos que participam na muita coisa e tem que vir ao público é pedir povo perdão. É pedir manga de gente que até hoje odia nem eles, que a mim, não pude falar, ok, tem um momento, não está deixa, por não lutar para outro, porque está para pecar. Mas não respeita tudo e qualquer pecador, cada quem tem seu coração, como é que está aguenta, coisas? Cada quem tem tempo que está levando, que tem revolta. Então, portanto, a mim, não cabe bem falar ninguém que toma medida, como aqui me contra a Madame G15, ou contra tudo gente que perturba aqui o país,
ou contra gente que do de regime toma conta de Guiné-Bissau, que os manga gente pensa como autêntica só para alguém fazer que morre, não. E tem manga gente grande que vive história de Guiné-Bissau. É situações de violência que está na acontecer na Guiné-Bissau, como a dem próprio Guiné metela. E tem manga de gente grande que não consegue aguentar. E está falando, sofrendo, tá, epa, passa mal e morre. E tem outro gente ali, não há irmão de PAIGC, fando e morre. Se calhar, algum coisa assim, por sentir. Mas, pensando que na situação que terrestre, em coisas tudo que pode afetá-lo. Por exemplo, nunca tem nenhum diagnóstico, vamos fazer mais do que essa, sem a análise de mim, em responsabilidade. Então, portanto, Madem G15, e primeiro responsável, porque eles que se pedem. Como é que ainda é negociar para Sissoko estar na poder? Eles que se vi, como é que eles próprios estão a fazer parte do governo? Como é que é perpetuar só odiando o PAIGC e ainda caminhos ilegais para poder atingir o PAIGC? E a OS está passando aqui situação que há ontem não somos há anos e anos é que a junta vozes para falar no como é, sim, você está no bom caminho, ou seja, no sentido como esse direito que nós temos a defender a os é de defender para ontem, para papel na mesma língua. Porque lei é um som e para tudo. Se busca mutia, e não chega boa hora, sempre pensa tudo e ativistas, e tudo simpatizantes de PAIGC, sempre usei a palavra. Bardari, está tarde até, e está chegando. Esse tudo que está usado. E que tem quem que causa esse. Todo mundo usa a palavra, verdade. Tudo tarde que tarde, e não chega. Mas chega agora. Então, portanto, esse que me corre aqui, diz Madame G15, com sem narrativas nas conferências de imprensa que está a fazer, que não acha, nem a ponto de vista de comando, claro que não está de acordo com sua indignação, com sua reivindicação que está a demonstrar, mas sim, ainda falta argumentos, ou ainda falta elementos suficientes. De bem papiar sobre o que é que está a acontecer na realidade. Então, portanto, a mim não chama Madame G15 que se direção, como sendo, cobra, está na rola tio. Lei, que está consagrada no Constituição da República, ou seja, qualquer lei que é adotada e inegociável, e que está bajulado. Sendo firme, sendo direto, sendo coerente, conta um curso, uma linha, acabo de dormir, perder quanto tempo gasta, te dá aquele outro sentido oposto, mais tempo de sentir pensa melhor ou sentir mais aliviado de que ele próprio está na comida. Então, portanto, madame, tem você tem um falha. Na minha ponto de vista, madame, é situação de tudo que está na rola. Claro que é CB, como é publicado no papel, mas se vou formar partido político, para papel para bem-estar do povo guinense, suma que tem e tem sido discurso de altos dirigentes de Madame G15, ou seja, até para grandes ativistas que é tem de Madame G15, né? Pensa situações que é de bem-papel, que tiro, que é aquilo, que é de tiro no seu próprio pé. Para ver que é. A manga de anos não é papel de mesma língua que era com o Zena Papel House. Há mais de 4 anos, só goce que é com o Zena de Kumar, é situação, é tem que abraçar para bem papel. Então, portanto, a minha acha, na minha ponto de vista de Kumar, é tem que ser o mais explícito, é tem que ser o mais claro. Petir esse assunto de pedir povo de Guiné-Bissau, desculpa. Pedir perdão de Kumar é ara, porque só assim que não pode vai. A boca pode bem, só me se juntar comigo, ou me se bono comigo. Minha comida de carne com cozinhar a osso que estava a mostrar o caminho como é que está cozinhado mas bonega, bonega, botuji que botem o osso me salta para comer de mim botem que contem qualquer razão que eu ainda estou contigo hoje aqui de mim, como isto comer então portanto, Madame G15 tanto ser militante ser apoiantes que dirigentes em na que mais principal é dib de bim conta de Kumar, por acaso, era povo de Guiné-Bissau, para ver se discórdia que tem com o PAIGC,
manga de outros, só ele só consegue revelar ponto a ponto onde que tem ali, mas para que disse, para que engrossar coisas manga dele, per conhecido como é falha, porque gosta de lutar contra que mesmo regime que desde 4 anos, ou não 4 anos, desde 9 anos, há 9 anos já, desde 2015, quando não luta com José Marvá, porque José Marvá está sair fora desse contexto, quando não luta com o regime, e até que chega no momento de decisão mais grave, guindes na papel, é fácil que lá. Então, falando nisto, me estive a falar com isso, o que é que Brema Camara fala? Brema Camara fala assim como ele é que fala, e fala como é que o Miral Canto Bias, terceiro primeiro-ministro, se me ensina cedo. É que o Miral Manga de outros postos e caceta sempre. Para ver que sempre fala. E que ganha a eleição e que não assume nenhuma coisa. Ok. Que é certo. Palavra, cada quem, a nós não pode fazer palavras como nomes de pintar amarelo, verde, arco-íris, cada quem pode fazer aquilo. Mas não tem que entender como, não tem ninguém desatento. Que cada palavra que não sai na nossa boca, e tem gente que está se sinta só é na job como com a papia e tem gente que técnico na comunicação ora com uma conta verdade e não se ora conta verdade mas ora com uma enxerga outra coisa e não se vê quando eu esqueci como a escola ou se abre para todo mundo é, universidades tem gente que está especializada na conci pecador por exemplo na da boa coisa para ver como a polícia está descobrir narcotraficante num aeroporto, tu que está conseguindo prender. Como é que está conseguindo descobrir alguém que tem alguma coisa aqui na segunda? E que gente se formaram nessa área do conceito, que está jubeu e está conseguindo saber como tem alguma coisa. E por que saber que é que tem, mas alguma coisa escondida tem. Então, portanto, e esse que me se fala? Brahma Kamarka pode falar como? Não. Só que ganhei a eleição que me se cede alguma coisa, porque ele não atormenta para nenhum couro, o que faz? E mandamos de 15, não assumi coisa, mas. Desculpa. Se é tempo tudo que não passa esse problema, quem que mentor principal na que ganha a eleição na controla o país? E mandamos de 15. E que tem nenhum outro alguém? E mandamos de 15. Boa tarde, dica, dica. Nesse, voilà, o Tchai Tchiga, neles, é que a Kunsa nasceu de Kuma e tem. Ok, que é verdade. Então, nessa situação, a voz, boca ganha a eleição, sobretudo na DMG 15, na nome de si presidente que saiu do Brema Camara. Para ver tanto ódio que tem. Ou de ser problema, como nunca pude se vir daqui, como é que consta? Porque muitas das vezes não pude ser cedo, não ter revindo alguém, mas na base de que tem nessa discussão, não pode saber que está cedo, né? Para ver, também nós, já Domingos Simões Pereira falar com para ver aquilo, coisa, e manga de outras situações, como se para uma câmara mandar esse nome, milhão de bias e na batida. E que não aceita para aquilo cedo. O que ele fazia para cedo? Segundo vice-presidente de Assembleia Nacional Popular, e aquilo que disse um dos problemas que tem mais maior. Então, mas me supuntamba, me prefiro para Brema Camara ser o segundo vice-presidente, a mim, na minha ponto de vista. Sim, como na contraria, na líder. Mas Brema Camara, na minha momento, um papel que alguém. Me prefiro por ele, porque ele não é bem caneiro. Para ver o quê? Não tenho certeza, mas alguém tem que não jubilar ele. Se não vim para baixo, entre Brema Camara, caia essa tua Camara, para se entrar naquele lugar. Claro, de toda maneira, quando contra Brema Camara, e não serve alguém ideal para lá, de que para a tua Camara lá. Então, portanto, não tem que ser coerente. Que verdade não lhe papel. Então, e é que não falta liderança de Madame G15. Madame G15, vou entrar, porque se só ganha sua eleição, vou orquestrar tudo com isso, a mim está na Guiné. Porque nunca pude bem acusar como é que Madame se socou furta não é que furta, mas e coisa segundo tem sido uma abordagem que tudo gente faz ao longo do tempo. Então, luz vai quase 40 minutos, a minha está na visão, matina, 40 minutos para depois
A mim sabe, na linha não posso estar lá, na linha, não tem para onde, não tem para um fotos com outra, ele pode tentar para outros povos. Gervásio, a nós tudo gostava de companhia, a nós gostava junto, Lesme e Monteiro, tudo a nós gostava junto. Luz bem. Depois de 40 minutos, luz bem. Epa, resultado, que quem tem na pera, vai com aquilo que nós já. Para um alguém que tem 47% de 12 candidatos, 47% de votos, com alguém que tem 27 para ali, 27% de votos, bom, vai segunda volta, que a boca tem nem tipo na boca tem nem um 30% de voto. Nem 30% ou 20, 20% de voto na segunda volta, na boa luz, a boca tem aquela. Logo, se socou que estão a anquilar tudo. E usaram que argumento, como a maioria de que outras forças, ou que figuras, de Cadogo, Baquim, que é tipo matemática que é fazer, que é. Guindes que apoia aquele número de votos que quer fazer é só mal diretamente com o Francisco Embalo. E essa é a coisa que eu faço, que eu falo que o Francisco ganha. Então, a mim, não tem nem desconfiança tio nesse aspecto, mas a mica técnico da coisa, porque de toda maneira que não é bem para alguma coisa, técnicos próprios de PAGC, que estava na altura, lá na CNE, eles que mais se viram a situação, porque eles estão lá, eles que devem controlar a situação. Mas a nós, não podemos desconfiar, não dá no ponto de vista, que é crime, né? Então, e aconteceu uma Sissoko Sindala. Forma que Sissoko é nomeado. O que que aconteceu? Madame G15. Vou dizer ser coerente. Não tem um. Mas uma Sissoko está falando. Uma Sissoko bina de urna. E após vou defender a coisa há quanto tempo. Uma Sissoko bina de urna. Mas, partido que estava lá, que organizava a eleição, e bina de urna. Aliás, o governo que estava. E bina de urna. E votado não. É ganha na eleição. Está lá. Mas para via de compromissos políticos, o que é que acontece? Uma renomear aqui de noite, que mesma noite, é ter na Bahia tudo que se orquestrado. É para o Puicumã, é na Bate Governo, mas com conhecimento do Manem G15. Com conhecimento de Nuno Gomes Nabião. E isso tudo acontece. PRS, inclusive. Eles tudo é ter responsabilidade. Nesse desordem, nesse tudo violência, hein? Nessa ditadura que não passa na Guiné, que guindes na soma dela. É ter conhecimento desse. E militares irresponsáveis nesse desmando que tem na Guiné-Bissau. É ter papel de desmando, ora que um alguém reivindica, é falar que ele é atentado contra a autoridade. Só que ele quer se pensa nele. Mas ora que eles ainda viola. É catajubi porque ninguém. Quem agora que tem contra a bolsa, vou viola para papiar à vontade. E é nosso povo. E é liberdade. Ninguém cá por trás. Porque você é abusado. Então, é meter tudo militares. Na tudo ministérios. Na tudo instituições de Estado. É dar golpe. Primeiro que tem que dar golpe. Mas MG15. Junto de Sissoko Embaló. Eles que suportam de dar golpe a um governo democraticamente eleito. É dar golpe, é tomar conta de estruturas de Estado. É implantar violência. Nem que não bem mais para mim, papai, está achando que mano se frustrado. Não bem para mim, papai, eu não tenho fome de estar na poder. Julgando o PAIGC, um partido maior que ninguém pode comprar essa vida aquela. De como anos e anos atrás, pensei que eu fosse fascista, isto, aquilo. Como se fosse. Essa liderança que tem, né, é culpado de tudo que cá aconteceu. Na PAIGC. Com eles próprios que estão na Madame G15, é fazer uma parte. Porque é um partido que sai lili. E também na soma, pensa 50 anos, que faz nada na Guiné, é um partido que vale. A voz bobina de Marte, ou você é de Mercúrio. E naquele partido lá que você está nele. Se tudo que mal que acontece, é lá. Vou fazer parte, bom matin. Bom matin não. Agora, tem os PAIGC, de Domingos Mendes Pereira, que tem ainda nenhuma liberdade de fazer alguma coisa para julgar. E a bolsa, naquele país, disse que o Bonal falava que está mal, que acabou. Vou fazer parte. Então, portanto, não tem que ser coerente. E Madame G15 sustenta, implanta ditadura na Guiné-Bissau. Tudo que encapa, peguei espancado, sediante. Nenhum dia é cabim ao público para bem defender liberdade. E a OSS. É na papel de liberdade. Madame G15, gente sequestrado, Madame G15, sem direção, nenhum dia acabei no papel dela.
gente perseguido, tem deputados, mas MG15 nunca defende. É claro. Pabia estava na que parte? E como se não bastasse próprio, é também se fugir da excusa de como é que a matina é que fazendo coisa, não, porque na narrativa de Brahma Camara, com todo o respeito, né? Fala como eles é fazer, é para fazer maioria, é governar. Não! Na conta vos como que é para ver que é. Porque se Madame estava isento dessa situação, estava limpo nessa situação, que é que tipo de cérebro? Ok, se só costa lá, puro, como é que puro, que ele é que não problema. Porque não tem gente que tipo de controle aquilo lá. Apesar que não está ficando muito decepcionado com aquilo lá, mas é assim que tipo de cérebro. Então, o que é que está ali? Não está fica. Não fica calado, porque Madame G15, que ele faz? Para falar com ela, estava isento dessa situação, é que ela tinha excusas de golpe, que uma se socou, rouba governo e tenena se posse militares, rouba gente-chave, na abuso, na força, ninguém capa penada. Mas perceba limpo, o que é que deve acontecer? Que maioria que eu falei é conseguir na Assembleia? É de deixar governo de PAIGC. Suma é que momento é que tem a maioria própria, absoluta na coisa, até uma maioria qualificada, 47 deputados. Ainda que é porque que vai roubar a armada, porque nem conseguir ficar com, pensa conseguir ficar com 51 deputados. Que cinco que vem buscar lá? Eta pera, plenária abre. Se socorro, não interessa quem que for lá ganhar ou que ganha. E que a de ser esse modelo, como sendo o presidente da República, por mais que alguém pudesse atingir, bota concentra. Porque a presidência é cau de tolerância. É, porque bota nem tudo órgãos para trabalhar para bom. Bota por aí fazer isso. Mas em uma linha que está preparado para ser o presidente, que está preparado na nada. Um aventureiro que entra sola. Então, o que é que está ali? Madame G15, sustentá-lo, que se é política de vingança, de acabar com o PGC. Mas acaba que ele, de uma forma grosseiro, de uma forma ditatorial, abusivo, de espancamento e raptos, tudo que encalha com o PGC, nesse pensamento. Boa tarde, César, meu irmão. Tudo que encalha com o PGC, nesse pensamento, para esse livre consciência, que acha de como é, por defender o PGC, então é porque é um monstro contra o regime de Sissoko Embalo, alimentado para Madame G15. Para ver o que é que Madame G15 está tomando aqui, que medida? Ele fica calado. Look, como é que a Bina fala gente, como eles é para constituir maioria. Então, para constituir maioria, boca tem que ser para se socorro. Para poder fugir desse, pelo menos a não está certa para você. Vou pera para se socorro entrar e que toca no governo. Ele é um tempo, logo na Assembleia, que vou fazer assim, vou constituir maioria lá, vou comprar aqui deputados, vou comprar cinco, vou formar aqui maioria, que é na qualquer parte do mundo, por mais que alguém pudesse pensar, mas na PS, não, fazer, não, mas sim, não se vê como aí, tem para 47, se cinco comprar, é vai não. Então, e vai fazer lá, e chega naquele maioria parlamentar, é conseguir apresentá-lo. Automaticamente, ele forma-se o governo como segundo maior força. Isso é bem fácil. Assim, só que devia acontecer. Mas, boca pura falar com uma boca matina golpe, boca matina golpe institucional, boca matina rouba poder, para ver como é. Ok, se só entra, a bosco pula na poder, tudo ora bota em artesi, de falar como é. A nós que presidente, a nós que tem presidente, a nós que pula, mas chundar na roncada, na rede social, por mais que não, para ver entra, não como chundar. Se só entra, bate o governo na menos de 3 horas de tempo, e nomear só, e depois vai seguir tudo na ministérios. E da golpe dia seguinte, logo, que até nem como. Esse golpe institucional co alimentado para Madame G15, com o próprio PRS, Capu, PDGV, através de Nuno Gomes Damião. Tudo orquestra esse bico lá. É mati e golpista. Eles tudo golpistas. A os para cá ninguém fugir de lá. Por mais que vou poder recuar em momento, para juntar voz de sentir o barrar, porque lei é para nós tudo e para defender. Ninguém quer pedir ninguém vai defender lei. Vou poder defendê-lo, se o Macano não defendê-lo há anos e anos. Mas, certo é que nem com um favor bom a pedir. Ou bom ter bom partido, vou assentar na casa, para que alguém te lembre. Discutir bom no Gandhi, não discutir bom da maldade, que vou conseguir na Guiné-Bissau. Mas lei para defender. E a vou bem defendê-lo, na verdade. Ok.
Mas, se eu não falar para me fugir, e acho que tem que ser uma silinha. Formar maioria, vou formar o governo. Ninguém quer ter nada com você. Ninguém quer ter nada com você. Mas não, vou participar, vou falar isso com a hoje eu não vou nomear, com os cabaqueles. Sou a mim próprio, ou seja, líder de madeira própria, que aceitaram passa. Vai ser o segundo vice-presidente, então, não acaba tão aquele. Mas para a lei, você não está com uma boa pisa lei, boa orquestra para o país em caos, que está nela hoje. Deus não é papel de ditadura. E que ele acaba os boa alimentar. E, de uma forma seletiva, tem gente que não sofreu para aqueles. Gente não sofreu 10 anos e anos, gente não papia, boca lei. Mas como se não bastasse? Esse caminho só com o papel. Lembra um parecer de situação de que Arkeli, que é bá, né? Arkeli, que tem mal que acoba o regime de PS na altura, através de que tempo José Mar vai estar lá, não ter Aristides, seguinte na recorra. E cobar Aristides tem esse mamé. E de primeiro, gente com saco mal na rede social. Cobra mal indecente, né? Tem na mamãe de alguém, um alguém garante aquilo. Que tem os sobrinhos, filhos que podem olhar na Arkeli e gostar conta aquela. Desses filhos. Ou aqueles que estão inspirando a respeito e valores de não garantes na Guiné-Bissau, na que forma que não educaram. E tem gente que está contente para olhar se não me se repreendeu. Mas nunca pude sustentar violência para esse tipo de situação. Mas quem que deveria fazer isso? A mim está culpado Aristides. É gente que tudo que está cobra fazer. Eu não apanhei eles, é bem, roubido, direito, pede ouvido, calque, regras que eu pude pôr contra eles. Mas não, não como este problema, para ver se acusar o tio. E bem, dando aqui que dá. Gente está cobra mal feito. Mas, aquele apanhado, o que é apanhado tudo com o que Carlos Sambo é espancado na palácio, modelo de um país, espelho de um país, número um, palácio da República, e passa cedo. Um campo de espancamento. O que coisas não acontecem? Vou espancar muito lei, coisas que nem perder coisa. É por raciocínio. Vou desculpar, minha irmã. O que coisas não acontecem? Espancamento. Espancamento traz de muito. Com ele próprio, Carlos Sambu, na Palácio da República, que não é o espelho de país. Quem que sabe como é que é legal, que ato? E que deve debater acontecer? Sobretudo, o que não chamaram? Palácio de uma república está chamado de qualquer maneira nesse tipo de ondas de violência. Mas não no papel de que custa anos e anos, desde 2020. Mas desde 2015 nunca parece. Se uma que não falar, aquele mané que chutaram para o Carlos Sambu, cal gente que vem para bem repudiar, para falar como é que custa capo de ser. E ativistas de PAIGC. Lideranças de PSC, tudo gente se envolve na condenação. Inclusive líder Domingos Mons Pereira, envolve na condenação. Bom, Arkeli próprio proferiu na sua declaração de Kuma, ninguém desse partido que sai para solidarizar aquela. Gente que tem acusas contra ele, que eles podem defender mais. Portanto, o que fazer? Votar Rosnin. O que fazer? E fica nesse silêncio, se não jubi bem, Arkeli fica nesse silêncio quanto tempo? E cata parce. Na minha forma de entender, e tamanha vergonha de achar de como é que pode atacar mais gente de PAIGC para falar de mal. Porque, tanto gente que cobra mal, tudo gente, no momento difícil, solidariza aquele. A nós tudo, não falei que é por cedo. Boca por levar alguém na praça para assustar, para bem emitir sua opinião. Mas nós não sabemos como é. Arkeli está cobra mal, mas mal é indecente. Mas aquilo que deve ser prática de um dirigente de país, para ver que alguém. Como está desconfiado de alguém, vai pegar para espancar alguma coisa. Naquele país que não vive. Mas nós podemos defender Arkeli naquele sentido. Cadê que líder de Madame G15 bem defendi, ou algum dirigente de Madame G15, saiba naquela altura, para papel de Arkeli, para falar, a os, ele lembra dele. Depois de quantos anos, é quando ele lembra de papel de Arkeli, para falar como, e pegaram e levaram para o palácio. Mas naquele momento, que é na comemba junto com o Sissoko,
que subir toda a situação de gente que não vai ter perseguir, instalar medo no país, gente que tem medo no país, ninguém quer usar papel, gente que é espancado, rapto todo dia, gente que tudo e tem medo. Mas nenhum dia, nenhum dirigente da MG15 acaba bem condenado. Mas você não é condenado. Ok. Mas só até agora, não me sinto para alguém desrecorrer. Mas nunca contra ele condenado, que não é condenado. Mas é tem que ser muito flexível e ágil no momento certo. Ora, que você não acontece, que contra a lei. Lei que é de ninguém. Lei, aquela que está resumir naquela letra, quando está falando Estado. Ora, que não é respeitado. Não é defender vontade. Aliás, vontade, não quero defender vontade de ninguém. Por mais que por ser bom papel, por ser quem, defende o que está regulamentado em Estado com sociedade, no comportamento. Aquilo é muito fundamental. Ah, você não olha. É situação de mim bater fazer conferência de imprensa, você está na papel só de. Não, não condena assim, não condena assim, até acusar para ver outro guindes que acha de como a porta aberta, sem me sair na madem para baixo, partir uma madem própria que está para cercar ninguém, até naquilo, mas sim, até né, sanção que é por dar para mangas de outro dirigente, mas que é revelado ainda, bom, não se vê como a burocracia com um partido ou qualquer organização que leva e que está saindo só de uma hora para outra. Mas não cedo prudente na conta verdade. Não cedo muito flexível. Na pensa partido. Partido e bom estatuto baseado na Constituição da República. Não defender no democracia, não defender, sobretudo, leis. Leis inegociáveis. O que está dito? E que está lá? Então, que não houve da volta, tio. Partido Mandem G15, na sua conferência de imprensa. Não acha de como é devido volta para pedir povo perdão. Para ver, acaba de pena tudo hora na papel de como não, ditadura implantado, não. Porque a minha acha de como é que está ainda bem explícito na que gente na reivindica até goce. Claro que está na passa um curso que cria. Cobra o que cria, lá boquita morre. A boquita morre. Mas não para perder tanto tempo, você tem que lembrar isso. Mas a nós, não para poder perder, você tem que dar resposta imediata. Você tem que mostrar sinais positivos de como você é um partido político. Na defender democracia, na defender leis do país. E PAIGC, não pode pedir ninguém, boa tarde, se lá em Alana. Boa tarde. Luiz da Vega, boa tarde. Não pode estar na defender isso como é verdade. O que lei? Não tenho papel dela, não conta a verdade, papel de como? A nós tudo não se vê como. Politicamente, nunca pude fingir. Lei número um. Yeah. Lei número um. Lei não tem que defender para nós todos. E que é preciso gentes, caos, na bem, na direto, sobretudo, líder, segundo maior partido. Está na obscuridade de defender democracia. Está na escamoteia a verdade na defender a democracia. Então, portanto, esse deve ser o seu papel muito fundamental para mim, papel de que democracia. Bem defender que valores nacionais. Mas só na verdade. Agora, não é por isso que eu não estou a pensar alguma coisa. Tipo, o que é que não pensa? Aliás, você está na segunda alguma coisa porque você tem medo de bem perder uma outra coisa. Então, se eu não tenho um contrato. Porque tem algumas lideranças de maneira de que está na sede explícito. Na papel nessa matéria. De perseguição. E na papel só de atentado, como outro falei, presidente, ele acusa. E que é isso que não me estou ouvindo? Ah, não me estou de a posição de madame. So, bota a falar, boca está na. Quando é que manda bons exemplos de que aconteceu. De coisa de 2020, se isso for entrar, bota golpe institucional, bota uma conta, a boca que ajuda a alimentar esse regime que não tem que bom no papel dela hoje. Regime ditador. E a voz bom mantém na puig lá. E a voz que se bicuma aqui com isso, a voz só que se bicuma aqui na capa. Agora, pega a boca tem que bater segundo de verdade. Vou para pegar que regalo. E preciso, bobim, com abordagens claras. Vou mostrar aqui, entre como sim, senhor, não mate na puias. Não se bicuma com o pó lá. Vou se bicuma na cal,
naquela coisa válvula acabou por desaparafusação para coisa baixa. Que é o civil. Logo, mano, na boa dos cursos, só palavras açucaradas que está bem. Aquilo que interessa seguinte, no fundo, boca da TCL. Misti profunda para falar com uma. Brema Camara. E para peto aqui na falar de Kuma, e chega na parte de Kuma, presidente da República, nesse último conferência de imprensa que eu faço, nós como já para amanhã, que ela comanda a Bina direto para bem poder dar a explicação. E falou Kuma e condena, aliás, presidente da República, ele que tem a prerrogativa de dissolver o parlamento. E também, para lembrar de Kuma, toquei da coisa de Kuma, Nuno Gomes Nabian, como sempre o primeiro-ministro, ele que ajudou a orquestra, ele que disse Nuno Gomes Nabian para fazer aliança, para apoiar Sissoko, para ser o presidente da República, mas, quem que vem acabar de impor e próprio Nuno Gomes Nabian. Ok? Mas esse como presidente da República, tem a prerrogativa de bater governo. Bater governo, ou seja, dissolver o parlamento. Mas o que é que ele pede? Está se seguindo de altura. O que é que ele pede para o presidente da República? Ou quem é bater governo? Ele pensa de como eu estou bater governo, mas eu tenho que marcar a eleição legislativa logo. Na prazo de 90 dias. Esse não é o papel, mas é N vezes. Ele está na Constituição da República. Ele é verdade. O que é papel? É verdade. Mas, na minha ponto de vista, e cadibre de terminação ali, de marcar a eleição. Sim, marcado. E conta como, na verdade, porque está na mostra como, está de acordo, se que bimba iria no aeroporto, e para ver a situação. Está na mostra como, está de acordo com que o presidente bate o governo. Para quem te prepara para ver a eleição legislativa, para ver como o presidente que tem a prerrogativa de bater o governo. Mas, me se fala juristas que está perto de Brema Camara, ou juristas, se é conselho de jurisdição de Madem G15, é que analisa a Constituição da República de Direito para entender qual que ponto que não tratar dela. Ora que a Constituição da República cadê o direito numa situação, ainda aí tem um veto que está contado com uma boca puri e que lei e entra imediatamente de acordo com aquele artigo que vou pronunciar dela. E para ver a boca puri não muda nada lá. O que o legislador capui? Se falei não pode, e não pode. Aquela boca tem como? Não cana discutir coisa que está na Constituição da República. Paguintes para batatice argumentos de direitos comparados, bata falar. Ou quando fazer direitos comparados, tem que pensar na países que não fazer comparação com ela. Como é que está a tua na que comparação que não fazer? Para botar isso de acordo com o que não fazer comparação. Mas se boca está fácil, que vale a pena botar isso. Direito comparado, cá por existir algum outro, não coisas que não sabia como a lei falar ou não, como a. E falou assim, mas eu posso fazer isso, aquilo, mas eu posso fazer isso. Se falou, eu posso fazer de acordo com tal linha, essa, inegociável. Logo, eu posso fazer não. Para ver o que é que eu lembrei, minha câmara. Quando eu vim contra a gente de Kuma. Porque o Marcio Soko, e presidente da República, e que salta só, se quer dar liberdade, e quer dar oportunidade, e quando chega a gente vai em português fazer campanha de eleição. E para ver criado democracia, que está falando festa popular. E vai manifestar, se vontade de comer, e me se fazer alguma coisa. Mas, para terminar, esperando recuando uma bocadinha, para ver como é. Se na verdade não se fazer justiça seletiva, é caso o Ministério Público, me pensa como é que chega de hora, se me fala como está lá para fazer investigação, para fazer coisas, e para ganhar gente, né? Porque está lá a mão de alguém. Para ver quem comanda, porque nisso só com o papel de Kuma, e foi lá Brema Camara, ok, tem aqui problema, que o Jomaf estava muito nervoso com ele, e fazia lobby para poder fazer pazes. Logo, ele pediu para Paulo como primeiro-ministro, mas ele precisava de ser primeiro-ministro. Só nas 6 meses, nesse mês literal. Não cana bem acusar esse soco, mas só naquele momento, o país fica sério. Se o país é sério, isso é coisa de investigar. Papi é como anda esse socorro. Ninguém ali que ganha eleições. Então, fala o primeiro-ministro. Gintes que ganha, boca ganha nada para ser o primeiro-ministro. É que ele bata por no boletim oficial, ou seja, dado que respeito ou que salário vitalício, só para ver como é que passa lá.
na desordem, botar a ser o primeiro-ministro ou ser o ministro, vou me bem para o salário vitalício naquele título. É coisa de cortar na Guiné. Para ver que o Ministério Público está na controla, busca investigação, para ver que o Ministério Público pensa e fala como me sucedeu o primeiro-ministro nas 6 meses e vim fazer lá 1 ano. E para ver e sentir como a pessoa entra lá, e que a agenda de Guiné-Bissau que vai cumprir, e vai fazer sim negociatas, para tomar terra, se uma aqui fazer sim, e vai viajar, fazer sim alianças fora, acordos, para poder ajudar entrar na presidência. Essa que tinha desconfiança que não tem, né? Mas que o Ministério Público está interessado. Ok. Mas por isso eu volto na coisa de Brahma Camara. Brahma Camara, e foi infeliz nessa parte. Brahma Camara pensa como a Constituição da República está lá. Mesmo que se interpretar a Constituição da República condignamente, porque vou ter um bom conselho de jurisdição lá, pedi-lhes para ajudar direito. Não no papel do artigo 94 da Constituição da República. Por mais que falaram como presidente, pode bater o governo. Que dá que é prerrogativa, ele que pode bater. Sim, ok. É para dissolver o parlamento. Mas conta claramente como depois de tomar de posse de nova legislatura, o que pode dissolver o parlamento sem completar 12 meses, que seria 1 ano. Para ver que é uma Brahma Camara, cana papéis. Para ver que comanda, o colei falou com mais, é esse boca pude não fazer ter tal período que pude ser, porque está conseguindo ter uma administração limpa e está permitindo quem que ganha ter tempo de organizar alguma coisa para que pude desestabilizar o país. É comanda e dado esse coisa, esse curto período de 1 ano, pelo menos em termos administrativos, que o compromisso que tem com o país, eu não consegui. Engajar alguma coisa. Se tempo tanto deu por refletir direito. Se essas questões não fazem direito, por tomar decisão. Para ver que é uma Brahma Camara que vem para piano desse. Brahma Camara não pensa na eleição legislativa, que é, você não afirma uma inconstitucionalidade que se socou na PUI contra a lei para amanhã. Um alguém está na BIM hoje, a Constituição, a um próprio calo moral que bom não tem de falar, não, lei tal fala assim, que sempre fala assim na lei. Se a voz própria, que sustenta se costela, papel que bocana papel na lei, para o office, ok, não se uma presidente pelo governo, mas lei com tal como, depois de 12 meses, só que por fazer aquilo. Que não, e alguém diz que cria problema na ANP, na insistir para bater governo, e alguém diz de madema. Papel quando ele fala como, que é tipo uma pera, deu que o chamado para fazer parte do governo, deu que o ganho quando fazer parte do governo, mas a bobo tenê, buguintes na governo. O tenho na toda a confusão que tem em momentos de que precisa entrar na poder. E Madame G15. Que a boca tem o controle de dirigentes na suma poder que ganha. E a boca não fala boca cabeça o caminho se ganha. É o caminho se suma poder para ver o que ganha. Mas o que ganha, vou mandar tudo equipa para fazer parte do governo. Quem quer saber como a Madame G15 que tem no governo? E isso que deve ser boa responsabilidade enquanto. Figuras na política de Guiné-Bissau. Vou tomar medida como deve ser. Alberto Dembo, mas como é que você. Não percebo, nunca me estilei, tio, vou por dar para ver, nem me raciocínio. Então, isso que deve ser a abordagem de Brahma Camara. Dizendo esse conteúdo, vou repudiar a decisão do Presidente da República. Essa é uma obrigação. Vou cana pedido. Ninguém cana negociar com ninguém. Tudo tarde que tarde. Aos bosta nesse lenga-lenga. Bosta não é problema. Para melhor recuperar a manga de gentes, tem gentes que não simpatizam com o bom. Aos, para que não passa. Mas, ora que bom fazer conferência de imprensa, vou te dizer a verdade. Eleição legislativa que a Puri tem na Guiné-Bissau. Esse ano. Se só colocar na discurante de gente na eleição legislativa, para o MPRB fazer a eleição presidencial ao Guimiste. Está muito enganado. É ano para se começar a pensar nessa eleição presidencial. E a bons partidos políticos, sobretudo o Madem G15, vou pedir povo desculpa porque que aconteceu anos tudo. Para vou poder deixar manga de gentes compactuar com vós. Porque tem manga de gente até agora se corçou na fribe. Por mais que hoje a bons sofrer assim, esta não contente para hoje a bons sofrer.
ma bo bin kbar dali bo kon telis kuma bo yaraba ma no di fin di kusa skna interesa pov bo tisinu artigo 94 do Constituição da República, que artigo 8º de Constituição da República, que está bloqueia tudo essa situação que o presidente dissolve o parlamento. E esse que tem que ser a boa palavra. Vou usar esse, vou contar, vou ganhar a eleição, mas ele, quem que ganha a eleição é para 4 anos. E para um ano, que dívida vai ter que dissolver o parlamento. Se naquele um ano, se por dissolver, com outro argumento, se, que ninguém quer entender nada de papel. Mas por que podemos falar só com para marcar a eleição, para não ver a eleição, porque o presidente que está dissolver o parlamento, que tem prerrogativa de bater o parlamento, que, e que pode perder, que espaço que ele está falando com a boca pode. Não pode. Quando o som falou, não pode, não pode. Aquilo é que existe, que está negociado, nunca inventou outra situação. Não pode, não pode. Que pode. Ninguém que pode contra insistir para pena coisa que o Constituição falou não. Legislador, argumento de outro partido dos juristas. Cara, quem está falando? Não, legislador que deixava assim claro, mas se para ver disto que tipo, se eu cometi crime, se eu fazer crime agora antes de 2 meses por bater. Mas se o Constituição falou, mas não. Que mesmo era o que tem, né? Isso, e tempo que te deu razão para boa analisar. Para você poder tomar medida, quando tomar medida, eu tenho voca aqui com o Ojebaero de 6 meses ou de 5 mil, vou voca aqui lá, vou falar assim, não é dissolver, porque ele tem estado a cometer isto, isto, aquilo durante um ano. Agora, o cara toma sua medida arbitrária, violando a Constituição da República, é um crime brutal, um atentado à Constituição da República, e crime grave. Logo, quem escapou o papel aqui lá? Não cala tudo, não deve ser. Esse que deve de ser o modelo de discurso de Madame G15. Se é fácil que lá, ainda tem simpatizantes, tem manga de gente que não olha como é por debaixo para eles. De outro gente, se que está aqui na cor de Madame, é por entender como olha. Tem para um corpo outro lado, nem partido voltar na defender valores de país. E esse que deve ser o bom modelo. Agora, acabou bem com discursos de arma de vítima e a voz própria que me tece, vou na arma de vítima para a gente simpatizar com você, mas vou clarificar. Vou defender o interesse nacional. Vou defender o que juntar no nosso tudo. Vou tomar conta do país na verdade. Vou contar se socorro com o ex-governo que põe petiral e que ganha a eleição. Suma que seguinte está aqui no papel. Ele diz que uma se socorro bem na urna. Uma urna que ganha, que ganha, que ganha, que vai à presidência, é bem na urna. Mas para ver o que manda falar de coerência. Para ver que uma boca não falou, uma se socorro em balde. Que maneira que vem de urna, que partido que tira? Na força, na abuso, que eles vêm de urna e vêm de vontade popular. Como é que ele pensa como ainda dá outros golpes e pensa como ninguém pode fazer a mesma coisa? Ele, a boca mistura uma coisa, mas homem mistura de fazer outra. Se só começa a ter poder absoluto, como é que tem? Absoluto. E ser um absolutista. Que mistura que nasceu? Nenhum órgão que não funciona na Guiné-Bissau só de ser. Não tem 4 órgãos de soberania. Tudo está na mão desse jogo. Em simultâneo, com a Constituição da República Catedral, aquilo é uma violação constitucional. E um atentado à Constituição da República suma que está no direito penal. Logo ali, quem que tem a culpa? Para ver quem é que manda, Madame G15, tanto como Nuno Nabian e outros partidos PRS, não colhe ninguém que vem para falar com o presidente da República. Ou seja, não é mesmo, mas foi bem, ultimamente, e está rápido para pronunciar papel sobre esse aspecto. E conta com uma eleição presidencial que ele fazia, porque o parlamento está resolvido. Assim que deve ser a postura de Ibrahima Camará. Para mim, papel aquilo lá. Aquilo que não me estou ouvindo. Tchim, já mantenha. Exatamente, dar não é para perder aquilo na última. Então, portanto, e esse que diz, Aloni, não mantenha o problema, yes, é de ser coerente na papel nessa matéria. Todo partido político para defender a soberania do país. E esse que deve ser o seu modelo de discurso. Vou contar se isso foi barrado, de como e tenham que tornar a Assembleia em funcionamento e tornar o governo APA-ICC.
Petor no governo APSC, aqueles que ganham a eleição e que têm força mais do que no Conselho da República, porque nunca pude permitir isso. Mas se não Conselho da República, para depois amanhã não bem me se jogar outro alguém. Se bombi, se isso socorro fazer essa hoje, amanhã não tem alguém que não me se fazer nem por terceiro a mim. Para experimentar o dia de como, se outro deixado, a mim por deixado. Não é que moral não entende o bem se papel do outro que não abusa assim. É como a lei que está negociado, a lei que está favorecido para ninguém. O que o Conselho falou não pode? Não pode. Porque o Conselho da República pode. E pode escrever. Aliás, legislador. Pode prever tudo o que está na mente. O que está na mente da Aloni. O que está na mente de Chichin. O que está na mente de Valentina. Cristina, né? E que tem. E que pode prever aquilo. Mas. E um catedrático que está a saber mais ou menos o funcionamento de sociedade e Estado. Que princípios que está a nortear uma sociedade. Aquilo que está escrevendo é baseado naquilo que está desenvolvendo muita coisa de meu pensamento, de bom pensamento, de que estou respeitando direitos humanos. O direito de um Estado. Cada quem que se limite. Agora, se que está lá escrito, se que está, consome aquilo é claro para a lei, o que está lá? Nunca pude inventar nenhuma outra coisa de falar com uma legislador para deixar bem. Tudo o jurista que está fazendo é infeliz. Agora, quando fazer no sentido positivo, de bem se tivesse coisa negativa, aquilo aqui mais brutal, para ver como é, ou quando fazendo direito comparado, eu tenho que pensar na realidade de que mundo vou comparar, como é que está vivendo, para introduzir na terra. Mas eu estou fazendo abuso de poder, e crime, quem está julgado? Ninguém. Vou contar se isso em Bala, como é, para tornar na Assembleia, dentro de Madame G15, esse que deve ser o bom discurso, para gente continuar dar voz respeito. Se aquilo é, não há de voz, uma comediantes lá de zonas de árabe lá, aliás, de zonas de Ásia, zonas de Ásia, quando fazem boa comédia lá na Índia, aquela que você não faz ainda até você. Porque a eleição legislativa que pode existir, verá uma câmara muda discurso, boa bem boa papel de como se socorre um pecador normal que lei dá direito de sinta lá, se deixar de sinta lá, ele primeiro alguém que tem que proteger lei, se quer proteger lei, ninguém cana respeitar que quimiste. Porque ele que é dono de Guiné-Bissau e que é dono de vida de nenhum filho de guineense é de Guiné-Bissau. Então, portanto, se lei que está aqui, se desse vontade, ninguém quer não cumprir. Gente não tem medo, mas um dia medo não vai embora. Aquilo é porque esse que tem que ser boa palavra. Se você faz aquilo para ver de ameaça de morte ou outro, se você não falar, boa medo não. Agora, se você insistir com uma boa missão fazer política, você tem que entregar a garganta para libertar o povo. Aquilo que tem que ser boa coisa, bom caminho para ainda. Vou contar se isso é verdade, como é? Eleição legislativa é uma coisa. Pensa na eleição presidencial. Eleição legislativa que a política não tem. Se isso é por dar razão de como é, e bater consonante, e bater e dissolver o parlamento, para dar razão ilegal, e que tem razão, ele mais não consonante da república, para fomentar essa lei contra princípios que está dentro. Dentro de no carta magna. Logo, bom acertar aquilo. Aquilo que pode permitido, não quer acertar lá. Esse que tem que ser o bom discurso. Vamos mudar a forma de fazer conferência de imprensa, ou na próxima conferência de imprensa que vamos fazer. Vou te ensinar o que a nós tudo não existe. Vou parar agora coisas que existem para ler. Então, não aguarda a voz, papel a voz naquilo. Última coisa que não é papel, resumidamente, esse papel de coisa. Já falei sobre isso, Chichin. Já falei do dirigentes do Partido Luz. Yeah. Mas já não vou me acrescentar muito sobre isso. Já, todos nós já compreendemos. Porque o que está ali? O que comecei a falar para você? Como é que não falei do Partido Luz, Chichin? Um é ser vice-presidente na papel, está na conferência de imprensa. Não falei de como país está preocupado com o país, como é que o país está. E tem sido um problema grande, porque tem gente que está vai poder a todo custo, sim, é fácil, sim, é tenebo. Mas ali que não tem que chamar a atenção. Mas para pequena, para pequena. Mas o Partido Luz ganha na eleição e está no poder. Essa é a pergunta que eu vou fazer.
Se é desenvolvimento, e tem sido problema na Guiné-Bissau, ou que alguém que tem poder, e está a criar confusão. Mas, é que eu falo, jornalista fala, não sabe que é amigo, não estou a falar, mas jornalista está lá. Mas bem que jornalista de Guiné, que está pensando também, se eu coloquei essa pergunta. Mas se é bom fazer parte de, você na poder, você tem secreto, você tem fazer parte do governo, e é bom que ganha a eleição, você tem que interpretar a Constituição da República, a bom estômago, a boa medida de boa barriga. Você tem um papel, um curso de uma declaração pública para quem disser tudo aquilo. A mim, eu não penso nem em mudar de curso para fazer jornalismo. Por que é possível para alguém estar no papel, um curso desse, ninguém ganha papel nada? Mas, por exemplo, uma última, me estive a falar de, sobretudo, se o Magrão falava, de violação de Constituição que o Marcio Socorro faz, que o Brema Câmara, até a OCN, segundo, ninguém ganha papel de falar no curso. Porque tem que papel de unanimidade, de falar alguma, torna partido, torna poder a PAGC, PA e Terranca que ganha, para ver, vou violar a Constituição, isso que tem que ser verdade, para que eles continuem governar. Porque o que eu vou fazer? Inconstitucional, nunca pode dar razão contra a lei. Isso que deve ser o papel de todo partido político. Ora, eu vou fazer aquilo, não está para pena outro sentido. Então, sim, para última, não falou, sobretudo na que violação, não falar de Constituição da República. Então, na direito penal, e falado de coisa, atentado à Constituição da República. Nesse artigo 8 de Código Penal. Então, a linha 1, 2, 3, e conta de como. Desde esses seguintes cargos, diretor-geral, chefe de Estado-Maior, Presidente Supremo Tribunal, Presidente, Procurador-Geral da República, Primeiro-Ministro, tudo esse, Presidente da República, tudo, etc. Se bu fosse um atentado grave contra a Constituição da República e um crime, e bu está suposto a uma condenação de 5 anos a 15 de prisão. Esse, e cami que eu falar, esse está, e que está na Constituição da República, mas não tem ele no Código Civil. Então, portanto, e dita lá claramente na repetir, de como tudo esses altos cargos do país, que seja diretor-geral, até na ministros, ter presidente da República, etc., fazer um atentado contra a Constituição da República e constatar como é crime contra a Constituição da República, você está suposto a haver prisão que não consta de 5 anos, mínimo 5 anos, até 15, independente de gravidade de crime. Mas então consta de 5, e não consta de 1, não. E não consta de 5 para 15 anos de prisão. Então, ali, que você está chamando a atenção? Não falou de algo assim, né? Crimes que eu cometi durante esse tempo, tudo que narra ali, para se socorrer em balo, não cana bem papel naquilo supostos crimes, que não estou desconfiando, não falo outro, não, segundo o regime, ou por exemplo, segundo outra formação política acusa o presidente da República, que podia ter bem investigado, para outra coisa, mas para limpar essa coisa, não podia falar aquilo. Mas não falou de uma violação flagrante. Violação flagrante tem que ser de imediato. Nesse caso, não falou de Constituição da República, Presidente da República e dissolver o Parlamento abusivamente. E depois, o que faz mais? Ele mesmo, e conta publicamente, vídeos tem ainda, e falou como? E substituir Constituição da República. Constituição da República é um momento que existe. Ele, o que fala? E aquilo que tem que pôr. Ele, papel, aquilo a nosso turno já. E viola próprio artigo 94 da Constituição da República. E força de sair do Parlamento. Bom, resumindo, concluindo, e faz um atentado, só uma lei permitida no Código Penal, e conta de como, eu não falo para o Código Civil, desculpa, Código Penal, tanto que eu estava no Código Penal, e conta de como, e faz um atentado contra a Constituição da República, o tem
pena de 5 anos a 15. Então, não é isso que eu falo assim. Se socorro, capuri capuri desse, porque é um crime flagrante. Não deixa de outra coisa que não está falando, espancamento, de outra coisa que capuri até fazer, porque é regime. Por exemplo, conceito de crime, e tem de formas de investigação diferente. Esse que precisa que eu faça, e flagrante. E coisa clara, que faça tudo que intercebe, não é fácil, não. Não é fácil contra a lei. E logo viola o Constituição da República, é para diretamente. E é um crime flagrante. Então, o que está ali? Se socorro, e dívida chamado para baixo, responder para crime de atentado à Constituição da República. E que pude fugir de prisão, esse nesse aspecto, que não falava assim, num país normal, que quintes, que não fosse justiça seletiva, é como aquilo que usa Ministério Público, e tem que baleado para jubir quintes competentes, que não zela para interesse de povo, sem jubir amigos, sem jubir ninguém, ou que o viola e para chamar ou não, o bar responde para boatos que o comete, porque é o irresponsável. Se socorro, capuri capli. Um cara falou 15 anos, já 10 anos de prisão, e capo de capilha de lá. E capo de capilha de lá. Então, se fúria tudo, não acha de como, ele, e por ter ninguém que conseguia receber para o como, e cana capilha de lá. Então, portanto, e tem que tentar a todo custo caçar ela, porque e tem medo de vir para a prisão. Porque esse é um crime flagrante que faz, que por esse regime muda ali, se socorro por ir para a prisão. Porque viola a Constituição da República, sem contar com outros crimes que podem vir apurar. Só violando a Constituição da República, esse crime grave, se socorro, pode caber prisão. Então, falando desse, como é que pode caber prisão, como é que fazer a narrativa, no outro contexto, baseando nessa narrativa, como fazer, se socorro tem condições de candidatar para o segundo mandato de coisa de eleição presidencial. Que é, me estou falando, nessa eleição presidencial que não é bem fácil, crime fácil é ano que ele ainda pensa no outro ano. Conhece como é que pode existir. Se bem existir, não tem mais outro argumento que não é bem que ele, constitucionais, que pode ter tudo ele não manga de coisas. Só me queira acontecer na Senegal. Então, se isso ocorre, eleição chega na coisa. E tem que ser que mandar, coisa de ser de alguma coisa, eu fico contente. Eu fico contente naquele aspecto, não tenho esperança de como é que coisa tem que resolver. O Supremo Tribunal tem que construir novamente para voltar a funcionar normal, CNE, não sei o que, whatever. Mas, se aquilo funciona, o que deve ser o papel de vogais de Supremo Tribunal, junto de ser presidente, né, que pode delegar muita coisa. Então, o que é que está ali? Eles é por tomar medida de como, se só qualquer tem condições, porque eles que estão, o Supremo Tribunal é lá que está, porque nunca tem tribunal constitucional, constitucional é dentro do Supremo Tribunal. Então, portanto, eles que têm que tomar medida imediato. É coisa de bata falando, não, não, pera, quem que não é bem, que lá tem, li irresponsável, irresponsabilidade direto de vou responder para a Constituição da República na Supremo Tribunal, para defender valores de um país, e cadê ninguém, cadê vontade de ninguém. Se isso logo lá que tem condições, e que tem condições, alegando isso tudo com alegre, que tem condições de deixar o candidato para qualquer que seja a eleição, que pode não vai. Depois tem que responder. Então, pensa, vamos fazer a minha abordagem quanto à questão tudo, vamos poder esclarecer o seguinte, mais ou menos, crimes que pode ser isso que pode vai eleição, e também, sobretudo, coisa de Brahma Camara, forma de mudar seu discurso para defender valores nacionais, para defender nossa soberania. E capa bem que palavras açucaradas, devem me enganar a gente, não me se vai ser o primeiro-ministro, um cacete, sempre foi na pera com ganhar a eleição, e eu vou participar na tudo, coisa até gosto de ter bu dirigentes de Madem. Boca pronunciar ainda nada contra aquelas, boca falar nada, mas está ali fazer parte do regime. Então, e a voz, boca estenda. E porque você é isento dessa situação, então não continua pera ainda. Ainda que você tenha coragem de vir para o papia. O que interessa ao povo? É capaz de manter a verdade, é capaz de defender ninguém, é capaz de ter medo. Se na verdade você tem medo, o papia, o que lhe permite? Vou defender com a
condições de pobreza. Se bom, se bom, vou ler ele. Bom, já claramente, como se socorro tem condições, mesmo e tem aqui prerrogativa, que pode bater o governo. Ele é que ele fala. Isso, por exemplo, não é da coisa. A bom, se tem filho, o menino está grávida, mas se com outro, era menino 9 meses. Logo, não há força, menino para ir na 5 meses. Bom, para ir, uma pulpa para ir na 5 meses ou 6 meses, a força. E tem, porque o senhor, e prende filho, e de bom. Filho na parede. Logo, que menino, a todo custo, o mistério naquele momento, porque o colega pega filho na mão, o mistério pega o filho que ora. Que lá podia acontecer. E que podia, ou que fazia, que lá já não fazia. O comitê, ou não mistério filho, já não fazia. Ou mata menjer, ou mata menjer, o tra filho, a única coisa que pode ser. Para o pegar aqui filho na mão, que falei de boa, tem que pegar. E mesma coisa que não fazia as comparações com o senhor da República. Então, aquilo que eu podia dizer, o que ele falou, já não, o que eu podia ali, e tem nem tempo. Cupo de pera, e que tem banana ou que verde, se vai para se vai considerar o pera, dia que cozir para comer, o copo de comer que dia. E é a mesma coisa, então, essa que nasceu, bom problema, boa defender-se. Então, portanto, e mais ou menos, já que minha narrativa, para a última, me estive a falar do Dramani Touré, de rádio. Rádio África. E dias, ontem, dado um que eu direto aqui na papel, e não falar, não, a gente tem que entender outro, ou não sei o que é isto. Não. Porque o parlamento não é dissolvido. Tudo ora, bom, bem, bom papel, bom, não gaba para fazer. Naquela Rádio África. E dissolvido. Dara Fonseca, com Nelson Moreira, tudo ora, não fazia abordagem. Na claquia PGC. Na questão de contato, manga de coisas, se manga de dossiê, até fica nesse interno, papel na ria, não fazer gargalhada. Ele dar a Fonseca. Mas dar a Fonseca, nesse momento, quem que sentiu o papel próprio, sem de fato, não opera o papo bem, que mesmo que você contata com esse papel, o bem próprio para quem que é o educador. Que seja o sem de fato, e se ele também, para o bem móvel. Porque vou falar com uma bota defendendo o interesse do povo. Então, vou bem que aqui mesmo situação, vou bem que aqui dossiê, vou continuar a fazer debate. Na Rádio África, para poder abordar esse assunto que interessa o povo de Guiné-Bissau. E que precisa só operar de PGC, vou pegar a Baseca, tudo ora, Bono Bindara, Nelson Moreira, tudo ora na Rádio África. A Dramano Touré está lá, na claque, tudo. Para amanhã ser, e na cantar o galo que aquilo toca. Ou que não falar do outro dia, em casa e canto, por semana, Dara Fonseca também, que Nelson Moreira, não faça claque. Mas para ver que manda boca agora, ou sem tudo. E a voz tudo vou pertencer aqui, partido Madeu. Dar a Fonseca, o tio, o papo próprio, sem de fato. Esse comportamento que tem. Não misturo o cara que não serve bu decisão, né? Na abordar a situação de comportamento de bu sem de fato, com o papel com todo gusto, de como, e alguém que dá os valores, e alguém que deixa o manga, coisas. Mas nem momento que lá. Será que vale a pena? O que vou falar de DSP? Quanto tempo? O papel de PAGC, PA Terranca, na claque, com Nelson Moreira. Vou continuar bem na Rádio África. Vou te ensinar agora, ou vou te ensinar assunto só de PAGC, pô. Se vou mexer, vou continuar a dizer. Mas certo é que se vou não trabalhar para o povo, isso é uma coisa que a Dramana está falando. Vou te ensinar isso. Vou continuar a dizer essa situação ali, vou papel. Porque vou falar um botão de papel para o povo, e o povo precisa de CDS. Que palavras açucaradas que vou também ter. Então, isso está a mostrar como se você não faz isso. Isso vou ter uma fraqueza grande. Porque você estava na mente. E hoje, você lá, você tem argumentos para vir falar aqui. Mas a nós não está certo. Você vai pedir povo desculpa. Você não centralizar na defesa da soberania nacional. Que é fundamental. Que ninguém tem vergonha. Mas por enquanto você apresenta, vou mostrar, vou te ensinar conteúdos. Conteúdos verídicos. Que não pode desmantelar tudo isso que você tem no papel hoje. Não que não acredita na voz. Não na respeita. E aqueles que não espancado, não solidariza aqueles. Nunca me espancou ninguém espancado. Mas quem que pode que contentar aqueles que estão na olhada como é merecido, que ele é livre, espontâneo e vontade de que alguém. Para ver o quê? Para ver manga de anos, para poder gente sofrer. E gente ficar revoltado. E ter gosto. É como na peribos, bobin com prudência, bo papiana aqui que não me estiobe. Brema camara, se discurso para mudar. Para pedir povo desculpa. Para pedir presidente para ir recuar dessa decisão de violar a Constituição da República, artigo 94.
papel aí ter arranca continuar a tomar se puder que conquistar na urna e que o presidente que não toma e toma conta de coisas que regime que tem na ba gentes que não me anacau e toma que ponto chave e me tem a mesmo gentes pangana gente como não disse o parlamento para verem que se vê que outro instituição tem outro que tem carne pé. Se dissolveu, se bateu para o governo, não fala, vá que não vá, ok, logo o problema tem. Mas agora, para chegar no nosso tudo sem que rapaz que tem, não acabou de ser até aquilo. E a voz que estava na apoiar, na fazer conferências de imprensa, na fazer debates na Rádio África, na Claquepé, aí ter arrancado, Claque Domingos Mons Pereira, na Insulta, do Cotafa, em Michapé, e fazer o quê? Tudo é Claques. A voz. Vergonha tem a voz de bim para bim. Vou pedir só desculpa. Vou pedir desculpa. Nesse canto eu vou pedir desculpa para gente. Por isso, uma coisa que eu fazer. Vou pedir gente desculpa. Boiar. Contudo, e por ser difícil para mangar gente que se forma de elever a coisa. Mas, por onde bem tem esse lugar? Mas o cuca lá, gostando de discursar de outra maneira. Sobretudo, para a camarada, falar para a gente da eleição coisa legislativa. O presidente tem a prerrogativa de dissolver o parlamento, mas para marcar a eleição por 90 dias. E usa o capa de novo, chega no aeroporto, entra, o café da cofre na área. Só gosta, mas não é que problema. Funciona bem, ok, bem-vindo, por papel. Mas o problema é que a eleição legislativa, falar presidente para marcar a eleição presidencial é esse ano, vou falar para devolver o partido que ganha a eleição, para devolver o poder, porque isto é ilegal. O Marcelo Sococa por ele só para tomar decisão de dissolver um parlamento contra a lei, para gente admitir ele. Gente que pode admitir se Sococa, ou gente morre tudo, mas se Sococa, gente tem que confrontar se Sococa ali. Eleição, se por não copa, jovem sair, arrebenta que eleição tudo. Pica por não, pica fazer. Eleição que por tem. Se me tem que contra na força, como é que contra na militares? Tempo. Tempo não é bem exigir, medo não acaba naquele um dia, e a guerra não vencer. Muito obrigado para tudo que eles acompanham até ali. E nha mantenha de bom fim de semana para todo mundo. E muito obrigado para aqueles que acompanham. Tá? Aloni, é para desculpa. É para, há uns insultos e coisas em cada coisa. Qual fácil na coisa ali, tá bom? Não moderar, não para pedir se insultar outro alguém, não para pegar, não mostrar ponto de vista. A mim sempre me deixa aquilo, né? Aloni, quando for bunda de cachorro, qual fala aquilo? Aquilo aí que é muito bom, irmão, tem paciência. Não deixa a opinião, não mostra um outro caminho como que não pode andar. Ah, mas tu é. Sou monetário, é de bicho. Mas, vejo, amizade. Financial, cansa, mal. Daqui por um dia. Balimar Sanga, muito obrigado. Obrigado, Epa, já, muito obrigado, Dr. Balanta Mugajata, já mantém isso. Isuf, opa, irmão, boa tarde, Isuf. Edu, bom analista, irmão, muito obrigado. Macho Tavares, obrigado a vos tudo que seguinte ali. Me pensa, me faço minha abordagem, claro. Hora que preciso, a mim está muito atento na companhia, como por dar resposta, sobretudo, né, a esses líderes, ou caem para ver o que você quer ser direito, ou invocar alguma coisa que contra a lei, direito de Mbile, como sendo filho de Guiné, que eu faço parte de pleno direito nacional. Para mim, papel de aquele aspecto. Para recorrer a vós, não falar a vós em últimas palavras, como é? Bom, a nós tudo com unanimidade, em pensar, no dia de tentar subir no aeroporto de Guiné-Bissau, como é? Que avião que parla, que se socorre leva até vós. Se socorre até vós, está na divistar. Eu sempre estou lembrando, está na divistar de Guiné-Bissau, para ver que se vê como é que avião vai lá. Nunca se vê se está pagando imposto até vós. Se está pagando imposto para que avião que parla. Então, aeroporto de Guiné-Bissau. E de mim, e de todo o filho de Guiné, incluindo ele, se socorro. Tá. Qualquer alguém que tem esse avião e para lá, ou tanto suma na Porto, ou nem caro que não trabalha aquela, não está pagando imposto, a nossa, não comprou não, não está pagando imposto. Se socorro cada um de Guiné-Bissau, e cada para avião lá, e quer saber de proveniência do avião, tripulante escolher, e ele sumiu com maior que leva aquele avião lá, ele cada um do aeroporto de Guiné-Bissau, cada um de Guiné-Bissau. Dia que o regime muda, e nesse regime, porque é fácil.
Dès que le régime muda, je continue à somme des assuntos. Et si ce qu'on tem que pagar Estado de Guiné-Bissau, é tempo tudo que haviam para lá. Eu até arranjei na maneira de. É tempo sim que haviam fazendo assim. Não por falar tchô. Mas mais tempo que recebi o cano aqui na cela, e se socorro na debi Estado de Guiné-Bissau. Porque se socorro na está recebendo a cofre de Estado, gastar dinheiro de Estado, e tem nenhum coisa que para lá que cana paga imposto. Ele que leva que haviam lá. Imposto de que haviam, aterragem de que haviam, aliás, estacionamento de que haviam no aeroporto, e tem que pagar o diário. Dina de tempo que para ter gosto, se socorro de Big Nevisão, que a gente tem que dar de conta. E se socorro tem que multiplicar tudo o tempo que havia um paralelo. Por enquanto, para ele catar lá. Nunca se uma grana fazer para trás. Qualquer nota que eu pude fazer para poder despesa que havia um lá. Mas que havia um capo de conta na parábola. Se conta na parábola, se socorro tem que pagar estacionamento que havia um diário. E que ele tem que ser nesse bolso. Na espera, como ainda tem juízes competentes, que não fazem investigação sobre aquele avião. Pode comer verdade, para se socorro, multiplicar os valores que dívida paga no estacionamento de que avião para confrontar para pagar. Olha o que corresponde para a lei e ter criado condições de vai avaliar se bens que tem, como revertido naquele valor. Para que avião, ele tem que estar de acordo com o item de dívida despejado para entrar lá. Também de que fazer para a baixa de que avião que está lá, ele também paga a responsabilidade de que avião. Mais tarde, o regime não muda. Liga não vem contra a PGC, porque eles alguém tem vindo falar para executar a lei, que está conseguindo fazer a lei, está calado. Ou seja, é fazer de outra maneira, sobretudo, se uma coluna para ver a coisa de espancamento, até de uma marciana um dia. O que é que vem acontecer? No Ministério do Interior, não, é uma diploma de mérito, é uma, vou checando, é dar diploma de mérito de como, o que trabalhava lá, devido a esse bom empenho de organizar o Ministério do Interior, é dar diploma de mérito. Então, bom empenho, está culminando como, é solidarizar com o sotaginte, que espancamento, prisões arbitrárias, que não nos somava tudo próprio, o que não estava, nem eles são cafaziros, que pensa não falava, que ele marciano pobre sofre, é acabar ilícito, como coisa, é boche que anda a trabalhar direito, é dar diploma de mérito. Então, ele que pensa está falhando. E tem situações, acabou engorda ninguém, nenhum vazio boca por engorda, nessa situação. O que é que vem acabar de ser? Borale para uma morte e acaba de trair uma voz. Então, portanto, não tem que ser atento. Se socorro, tarde ou seja, se socorro, se viu como alguma paga tudo, quantia de estacionamento que avião tendo no aeroporto. Não imposto, tem que pagar. Quem diz que não está pagando imposto, a boca não paga imposto. Diana, chica. Tal, não mantenha. Vou ficar direito. Bom fim de semana. Bom sexta-feira para todo mundo.